Esporte praticado na vertical, ou seja, em viadutos, passarelas, montanhas, esporte radical, que exige muitos cuidados, coragem e uma vontade de curtir uma boa adrenalina. Hoje as meninas do concurso Garota Cobertura 2012 estão aqui comigo no viaduto da Garibaldi. Vão curtir o rapel. Você, confere agora. Pois é, meu nome é Luciano, do grupo L3 Adventure. Estamos aqui hoje junto com essa galera da Garota Cobertura 2012, a equipe da cobertura aqui dando um show e apoiando essa questão desse esporte. Eu vou falar um pouco do rapel. O rapel é uma atividade esportiva, esporte radical, muito praticado aqui no Salvador. Ultimamente não era tanto, agora está se crescendo cada vez mais. E nada mais é do que isso aqui que a gente montou. Uma estrutura de cordas, ancoragens, onde a pessoa ela se coloca na corda e desce. Fica uma pessoa lá embaixo fazendo a segurança para poder mostrar realmente que esse esporte ele é muito seguro. É, a gente vai mostrar logo mais aqui a questão dos equipamentos, como proceder em relação à abordagem, como proceder em relação à atividade em si. Mas de todos os esportes que se pode falar, esportes radicais, o rapel ele é o maior praticado aqui na área urbana, né? Porque ele pode ser praticado também na área rural, como cachoeiras, como pontes, como aqui no caso aqui nas cidades a gente faz sempre viadutos e passarelas. Os equipamentos básicos de segurança do rapel... Então, a cadeirinha, né? Também conhecida como baudrier, esse é o capacete. As ferragens, a gente utiliza o mosquetão e o freio 8, que é o descensor, é com esse equipamento que a gente faz a descida aqui. Existem outros, mas esse é o mais utilizado aqui no Brasil e aqui em Salvador. E a luva, lógico, para poder proteger. Em relação à vestimenta, a gente sempre pede que o pessoal utilize roupas leves, de prática esportiva e nada mais. Quando eu disse pra vocês que esse concurso vai além de um concurso de beleza, onde as meninas colocam a mão na massa, literalmente, gente, é o concurso mais esportivo. Mas não só elas, não. Agora eu vou encarar o rapel, a primeira a participar nessa manhã aqui, de domingo. Gente, e aí? Tá tudo seguro, né? Não, eu sei que a empresa é excelente, mas vocês sabem que bate aquele frio na barriga. Tudo segura, os paralistas estão todas checadas, tudo checado, equipamento. Pode ficar tranquila que vai ser com toda. As meninas estão aí, ó. Daqui a pouco são vocês, viu? Fiquem rindo. Primeira vez também que eu vou participar, assim como a maioria das meninas, ou todas. Primeira vez de todas? É. Primeira vez de todas. Eu vou encarar. Vou encarar, vamos lá. No início, Mari, você vai ter que usar a cadeira. Ele vai agora explicar aqui quais são os equipamentos. Deixa eu tirar esse microfone para não atrapalhar nada aqui, tá bom? É, você colocou a cadeirinha, tá? É um equipamento que é essencial na prática do rapel. Sem ela não tem como fazer a descida, tá? Existem cadeirinhas de todos os tipos, com peitoral, sem peitoral. Essa aí é a simples, que é a esportiva. Ela está usando o mosquetão e o freio 8, que é o descensor, tá? É o que freia ela. E usando luvas para proteger as mãos. O capacete para a proteção do crânio, tá? É, lembrando que todos esses equipamentos, eles têm certificação internacional para o uso, tá? Então eles suportam uma capacidade mínima aqui, cada equipamento desse, no mínimo suporta 3 mil quilos. Então a Mari não é tão pesada assim, né? Tá em forma. Chega de conversa agora. Agora só preciso de uma coisa, coragem. Deixa vamos lá. Ele já garantiu que vai me dar. Agora vamos descer e você vai acompanhar isso agora, tá bom?
Enfim, em terra, ó. Eu vou tirar a luva. Tremi. Agora sim, vou te falar uma coisa. Na hora de descer, lá em cima, na hora que você tá se preparando, é o pior momento. Então você olha lá pra baixo, vê a altura, né? Pra você ter essa segurança, mas depois você se joga. É tranquilo, a descida foi super tranquila, vou te falar, viu? Esse foi o primeiro de muitos. Vou fazer de novo. Valeu. Mas agora a gente vai ver as meninas descendo, né? Porque eu tive que ser a primeira pra dar coragem. Foi tranquilo, foi tranquilo. Como eu falei, tô tremendo porque é realmente o frio, né? O frio aqui tá demais. Mas agora vamos ver as meninas. Garota cobertura 2012! Nossa candidata corajosa, primeira! Jéssica, como é que foi a sensação de participar do rapel? Ai, foi maravilhoso, adrenalina mil. Mas a gente tem que se jogar mesmo, porque para ser garota cobertura tem que ter coragem em primeiro lugar. Gostar do esporte, eu adoro, adrenalina mil. Será que é um grande exemplo? Tá se preparando também, porque é bem possível que a gente grave na tirolesa, né? Adorei, tô aí pra tudo. Podem contar comigo. Então vamos lá, vamos conferir as outras garotas que estão se preparando e daqui a pouquinho vão... Será que vão conseguir? Se jogar também. Será? Tá tranquilo? Que nada, o coração daqui, ó, tá aceleradíssimo. Conta pra gente, Lorena. Foi ótimo, adorei ficar pendurada ali. Já tinha praticado? De novo! Já tinha praticado nunca? Não, nunca. Pretende continuar? Com certeza. Tá nervosa ainda, minha filha? Você já tá em terra e tá nervosa ainda? Tô um pouquinho só, porque passou a subida, é difícil. Qual foi o momento mais difícil? Ficar pendurada aqui, cabeça baixa. O instrutor também não ajudou muito. O momento da saída, né? O momento da saída. Então, foi a vez da Lorena, eu já participei. Agora tem mais gente vindo por aí. Pepe acabou de descer aqui no rapel, nossa candidata garota cobertura. Ilana, já praticou rapel antes? Nunca, primeira vez e foi realmente sensacional, é incrível. Escreva um pouquinho dessa emoção. É inexplicável, sabe? É uma coisa super nova, nunca senti isso na minha vida. Eu acho que eu não vou sentir de novo, porque realmente eu não tenho pique pra isso. Mas é realmente uma experiência muito incrível e assim, eu recomendo pelo menos a pessoa tentar uma primeira vez, porque é muito bacana. Xelinha, acabou de descer agora, garota! Descreva essa emoção pra gente. Eu tô sem palavras. Primeira vez que pratico rapel. Primeira vez. Gostei, amei. A Ilana falou agora há pouco pra gente que foi a primeira e última. Pra você também? Não. A primeira e várias. Isso que é importante. Você sabe que garota cobertura pratica vários esportes. É esse o diferencial do desfile, né? Do concurso. É isso aí, verdade. Aê, garota, volta aqui! Adrenalina pura! Curtiu, hein? Demais. Agora descreva um pouquinho aí da sensação. Gente, é show de bola, show de bola. A gente fica nervosa. Tira aqui a luva pra gente. Gente, olha pra aqui, ó. Nervosa!
Mas é show de bola, você tem que fazer isso, viu? Let's move on. Jamile Lohane tremeu na base, mas não deixou de praticar o rapel. Qual foi a sensação, Jamile? Pura adrenalina, foi sucesso, adorei. Pretende praticar de novo? Com certeza. Tá preparada? Com certeza, mais uma vez. Pra qualquer esporte radical? Com certeza. Fiquei sabendo que vai ter tirolesa, tá dentro, né? Com certeza, estamos aí nessa aí. Ela só tá no com certeza, então com essa certeza que a Jamile Lohane vai participar dos próximos e principalmente, é claro, do desfile final. Ansiedade, adrenalina, medo, tudo isso, as candidatas do concurso Garota Cobertura, inclusive eu também, sentimos nessa manhã de domingo aqui, através do rapel. Pois é, por hoje é só, mas você pode conferir tudo o que acontece, todas as novidades, através das nossas redes sociais e principalmente através do nosso site, é o cobertura.com. Vocês ficaram com o concurso Garota Cobertura 2012, o concurso de beleza mais esportivo de todos os tempos.